Prédio grande foi alvo de ladrões neste final de semana. Eles iriam explodir o cash, mas, meu amigo, destruíram a agência toda. A polícia chegou ao local e, em seguida, iniciou as diligências na tentativa de identificar e capturar os quatro autores deste crime. Foi constatado que o cofre da agência não foi atingido e nenhuma quantia levada. Veja. Na madrugada do último domingo, quatro homens fortemente armados em um veículo Cruze na cor branca invadiram uma agência bancária na cidade de Brejo Grande e usaram dinamites para provocar uma explosão que danificou toda a estrutura do prédio. Em seguida, os bandidos foram embora. A polícia foi acionada, esteve no local, mas não conseguiu muitas informações. A Secretaria da Segurança Pública preferiu se pronunciar através de uma nota que foi emitida na manhã de hoje. De acordo com a nota da secretaria, a polícia técnica e papiloscopistas foram para a agência bancária, onde foi realizada perícia e coleta de vestígios no local do crime. É o segundo caso dessa modalidade de crime em Sergipe, em 2019. Foi constatado que o cofre da agência não foi atingido e nenhuma quantia em dinheiro foi levada. O Complexo de Operações Policiais Especiais, o COP, assume o compromisso de elucidar o crime e localizar os responsáveis pela explosão do correspondente bancário na cidade de Brejo Grande. É o que diz a nota emitida pela Secretaria da Segurança Pública. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Segundo caso registrado esse ano de uma prática criminosa que não é tão comum aqui no estado, né, coronel? É, não é comum. Eu tenho a certeza que o trabalho investigativo vai ser realizado, Diego, até porque o COP tem expertise nessa área, vai com certeza localizar. A população pode colaborar através do 181, né, fazendo as ligações e passando as informações de veículos, de características, todas as informações necessárias para que possam servir de subsídio. É um grave problema que enfrentamos em todo o interior do estado, né, pelo baixo efetivo policial militar, para que possa ter uma reação e fazer com que pudesse conter a ação criminosa, mas infelizmente o baixo efetivo não permite, é um risco tanto para a população quanto para os próprios policiais que estejam na região para tentar conter uma ação como essa, até porque são quadrilhas que na maioria das vezes estão com forte poder bélico e com forte quantidade também de explosivos para esse tipo de ação. Na sequência, pessoal, nós vamos mostrar aqui um áudio do responsável pelo policiamento lá na região de Brejo Grande, ele que dá outros detalhes sobre esta ação criminosa ocorrida no interior do estado. Vamos ouvir. A Polícia Militar de Sergipe, por volta das 3h30 da madrugada do sábado para o domingo, foi informada de um roubo no município de Brejo Grande. A princípio, chegou a informação como roubo e com explosão. Então, as equipes policiais do município de Neópolis, Ilha das Flores e Brejo Grandes, que são as equipes da 5ª Companhia Independente, se deslocaram até o município de Brejo Grande e, ao chegar lá, constatou que o ponto que funciona lá na praça no município de Brejo Grande foi explodido lá o local, ok? E essa explosão não foi exitosa porque o cofre do cash, ele permaneceu intacto, ele não foi violado. Segundo informações de populares, foram quatro indivíduos num veículo Chevrolet Cruze hatch branco, quatro indivíduos encapuzados, que antes da explosão efetuaram alguns disparos de arma de fogo para cima, né, ali na praça, porque tinha alguns populares na praça para espantar os populares, e em seguida colocaram explosivos lá no cache e o detonaram. Então essas são as informações. A Polícia Militar fez ronda no município de Brejo Grande, de Ilha das Flores, mas não obteve êxito. E as informações foram passadas aí para a delegacia competente para proceder às investigações. Colocaram explosivo demais, né, coronel? Com certeza, né? A quantidade de explosivo, ela fez o efeito cascata, né? Destruiu todas as instalações, né? E o cofre, pelas condições, com certeza, a consistência dele, conseguiu conter a onda de explosão. É um momento crítico para toda a segurança, até porque nós estamos chegando ao final do ano, falamos na semana passada, é o momento dos golpes, é o momento das ações criminosas, né? Durante o final do ano, até porque a marginalidade quer, de uma forma geral, se capitalizar
para o final de ano. Então, as pessoas devem ter cautela e voltar a dizer para a população, não vão para as ruas quando esse tipo de ação estiver ocorrendo. Mantenham em suas residências, evitem acender as luzes de sua residência, porque chama a atenção dos meliantes que estão na rua. Então, permaneçam dentro de suas casas, não tenham aquela curiosidade de abrir janela e nem de acender luzes, porque podem ser realizados disparos para assustar a população e esses disparos podem passar a alvejar a residência e pegar algum cidadão que esteja simplesmente observando os fatos. Então, cautela, mantenham-se dentro da sua residência, porque até para uma ação policial se torna mais fácil do que com a presença da população na rua. A única coisa que não explodiu foi o quarteto, uma pena, né? Vem pro lado.